Vamos ao nosso sorteio, então, meninas. Como prometido, né, que o término da nossa aula da bonequinha faxineira, a gente ia fazer um sorteio da toalhinha que eu pintei para vocês, que eu vou enviar para vocês em casa, né? E também, né, aproveitando o ensejo, a gente também fez lá no nosso grupo do WhatsApp de outra toalhinha que eu pintei, em agradecimento a todo o carinho que as meninas têm me dado, incentivado, as nossas conversas, as nossas risadas. Não vou falar o nome de ninguém, porque senão eu vou acabar esquecendo de alguém. Então vamos lá, que eu sei que vocês estão ansiosas. Vamos começar pelo do canal, então. Esse é o do canal e esse é do WhatsApp. Vamos lá? Boa sorte a todas elas. Queria poder dar uma toalhinha para cada, mas não vai dar. Então, boa sorte. Vamos lá. Quem será? Quem será? Do canal foi a Jandira. Ai, que bom. Fiquei feliz. Jandira, então, eu preparei umas surpresinhas, além da toalhinha também. Eu vou mandar umas surpresinhas. Quando chegar aí na tua casa, tu vai ver o que eu mandei. Tá bom? Agora vamos para o do WhatsApp. Esse é o do sorteio do WhatsApp. Vamos lá. Quem será? Quem será? Agradecer também as meninas que mandaram. Esses aqui, elas mandaram a foto da toalhinha. Opa, caiu um aqui. Vamos lá de novo. Mandaram a foto da toalhinha. Aí a gente fez o sorteio com o nome de todas elas. Vamos lá, vamos lá. Ah, esse nome dela aqui, Rose. É a Rose, mas eu não sei falar o nome dela. Mas vamos lá. Se eu falei errado, me desculpa aí. Roselângela, eu acho que é assim, Rose. Eu chamo ela de Rose, eu nem sei. A ganhadora, então, do Whats é a Rose. E aí ficou assim. Depois eu entro em contato com vocês para pegar o endereço certinho, para amanhã tá colocando no correio para vocês, tá bom, meninas? Obrigada, muito obrigada pelo carinho de vocês, pelas curtidas, pelo incentivo. Muito obrigada a todas.